qualquer aflição em que se veja, e por mim chama, eu atenderei, eu atenderei, e para sempre serei o seu Deus. Eu sou a salvação do meu povo, diz o Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Irmãos, para dignamente celebrarmos os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor, misericórdia. Senhor, misericórdia. Pela vossa bondade, Senhor, mostrai-vos favorável às nossas obras de penitência, a fim de podermos realizar com espírito sincero a observância quaresmal que nos impomos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro de Isaías. Eis o que diz o Senhor Deus: clama em altos brados sem cessar, erga tua voz como trombeta. Faz ver ao meu povo as suas faltas e à casa de Jacó os seus pecados. Todos os dias me procuram e desejam conhecer os meus caminhos, como se fosse um povo que pratica a justiça
sem nunca ter abandonado a lei do seu Deus. Pedem-me sentenças justas, querem que Deus esteja perto de si e exclamam: de que serve, de que nos serve jejuar, se não vos importais com isso? De que nos serve fazer penitência, se não prestais atenção? Porque nos dias de jejum, correis para os vossos negócios e oprimis todos os vossos servos. Jejuais, sim, mas no meio de contendas e discussões e dando punhadas sem piedade. Não são jejuns como o que fazeis agora que farão ouvir no alto a vossa voz? Será este o jejum que me agrada no dia em que o homem se mortifica? Curvar a cabeça como um junco, deitar-se sobre um saco de cinza? É isto que chamais jejum e dia agradável ao Senhor? O jejum que me agrada não será este: quebrar as cadeias injustas, desatar os laços da servidão, pôr em liberdade os oprimidos, destruir todos os jugos? Não será repartir o teu pão com o faminto, dar pousada aos pobres sem abrigo, levar roupa aos que não têm que vestir e não voltar as costas ao teu semelhante? Então, a tua luz despontará como a aurora e as tuas feridas não tardarão em sarar. Preceder-te-á a tua justiça e seguir-te-á a glória do Senhor. Então, se chamares, o Senhor responderá. Se o invocares, dir-te-á: aqui estou. Palavra do Senhor. Compadecei-vos de mim, ó Deus, pela vossa bondade, pela vossa grande misericórdia, apagai os meus pecados. Lavai-me de toda a iniquidade e purificai-me de todas as faltas. Não desprezeis, Senhor, o nosso coração humilhado e contrito. Porque eu reconheço os meus pecados e tenho sempre diante de mim as minhas culpas. Pequei, Senhor, contra vós e fiz o mal diante dos vossos olhos.
sacrifício que vos agradais. E se oferecer um holocausto, não o aceitarás. Sacrifício agradável a Deus é o espírito arrependido. Não desprezareis, Senhor, um espírito humilhado e contrito. Não desprezeis, Senhor, o nosso coração humilhado e contrito. Buscai o bem e não o mal para que vivais, e o Senhor estará convosco. Louvor e glória a vós, Jesus Cristo, Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, os discípulos de João Batista foram ter com Jesus perguntar-lhe: por que motivo nós e os fariseus jejuamos e dos discípulos não jejuam? Jesus respondeu-lhes: podem os companheiros no esposo ficar de luto enquanto o esposo estiver com eles? Dias virão que o esposo se há de ter de. Na nossa altura do João. Palavra da salvação. Irmãos e irmãs, diz-nos a primeira leitura que Deus mandou ao profeta Isaías que dissesse ao povo: clama com altos brados, faz ver ao meu povo as suas faltas e à casa de Jacó os seus pecados. Ou seja, em nome de Deus, o profeta foi enviado para relembrar ao povo as suas faltas, para relembrar ao povo os seus pecados. Foi exatamente o que a Santa Mãe de Deus fez aqui neste lugar onde estamos. Também ela foi enviada por Deus para relembrar ao mundo os seus pecados, para lembrar ao mundo as suas faltas. Nós que estamos em Fátima através da internet, já pensámos em quais são os nossos pecados ou não temos pecados?
já pensamos em quais são as nossas faltas ou não temos faltas. Já pensamos no que devemos pedir perdão a Deus das ofensas contra Ele ou não ofendemos a Deus. É porque ainda hoje vamos pedir a Deus Nosso Senhor que nos perdoe as nossas ofensas. Ainda hoje vamos dizer no Pai Nosso, perdoai-nos as nossas ofensas. Então, nós ofendemos a Deus ou não ofendemos a Deus? Temos faltas, temos pecados ou não temos? Ou isso já é um assunto ultrapassado e antiquado, não é moderno? Pois a Santa Mãe continua a dizer-nos aqui que as nossas faltas, que os nossos pecados ofendem a Deus. Ofendem a Deus. Quando os pastorinhos pediram a Nossa Senhora que lhes dissesse o que queria, ela disse-lhes, em outubro direi o que quero. E o que é que depois disse em outubro? O que é que queria? Das coisas que disse, uma delas foi, não ofendam mais a Deus. Por isso, a Santa Mãe veio do céu aqui, a este lugar onde estamos, para nos dizer isto. Não ofendam mais a Deus. Assim como já tinha dito o profeta Isaías, os teus pecados, as tuas faltas, ó Israel, afastam-te de Deus. Ofendes a Deus e depois ficas admirado de que Deus se afaste de ti. Irmãos caríssimos, não tenhamos medo de reconhecer que somos pecadores. Reconhecer o nosso pecado é um ato de fé. A fé vê que as nossas faltas, que precisam de ser perdoadas por Deus, nos aproximam dEle. Acharmos que não temos pecados, acharmos que não ofendemos a Deus, é de facto fruto de uma fé muito pequenina. A fé diz-nos que devemos arrepender-nos, que devemos pedir perdão ao Senhor, para que Ele nos cumule da sua infinita misericórdia, do seu infinito perdão, que é muito maior sempre, sempre que o nosso pecado. Vamos pedir à Santíssima Mãe, que aqui nos diz ainda hoje, hoje e a cada um de nós, não ofendas mais a Deus. Vamos pedir à Santíssima Mãe que nos ajude a ter um coração puro, para que possamos amar a Deus e servi-lo como Ele merece. Amém. Irmãos e irmãs, o único jejum que agrada a Deus é o que leva a destruir todos os jugos e dominações. Oremos dizendo, purificai-nos, Senhor, o coração. Purificai-nos, Senhor, o coração. Pelo Papa, pelos bispos e presbíteros, para que, ao falarem do jejum aos homens de hoje, saibam usar a linguagem forte dos profetas, oremos com esperança. Purificai-nos, Senhor, o coração. Pelos responsáveis das nações e dos governos, para que tudo façam para eliminar o grande fosso que ainda divide a humanidade em nossos dias, oremos com esperança. Purificai-nos, Senhor, o coração. Por todos aqueles que creem em Deus e o invocam, para que reconheçam como jejum agradável ao Senhor,
repartir o pão, destruir os jugos, dar casa aos pobres. Oremos com esperança. Purificai-nos, Senhor, o coração. Pelos mais doentes, pelos que estão sós e esquecidos, para que encontrem nas paróquias onde vivem resposta concreta de solidariedade, oremos com esperança. Purificai-nos, Senhor, o coração. Por todos nós a quem o esposo vai ser retirado, para que o jejum da sua ausência prolongada nos dê vontade de o procurar onde ele se encontra, oremos com esperança. Purificai-nos, Senhor, o coração. Senhor, fazei-nos ver à luz da vossa palavra as incoerências da vida que levamos e a desejar mudar de rumo enquanto é tempo. Por Cristo nosso Senhor. Bendito sejais, Senhor, Deus do Universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra e do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e para nós se vai tornar pão da vida. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da videira e do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e para nós se vai tornar vinho da salvação. Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. O sacrifício que oferecemos, Senhor, neste santo tempo da Quaresma, nos torna agradáveis a vossos olhos e mais diligentes na virtude da temperança. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Para renovar na santidade os vossos filhos, concedeis este tempo de salvação, a fim de que, libertando-se do fermento do pecado, se convertam a vós todo o coração e vivam de tal modo as realidades temporais que procurem sempre os bens eternos. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor.
vós, Senhor, que sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebai, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Graças, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António, todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino.
Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. A paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis a minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Preparais a mesa para mim, e o meu cálice transborda. Preparais a mesa para mim. Preparais a Transborda.
Senhor é meu pastor, nada me falta. Leva-me a descansar em verdes prados. Conduz-me às águas refrescantes e reconforta a minha alma. Preparais a mesa para mim e o meu cálice transborda. Oremos. Nós vos pedimos, Deus Omnipotente, que a participação nestes santos mistérios nos purifique dos nossos pecados e nos sirva de remédio para o corpo e para a alma. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Vou agora benzer os objetos religiosos que tendes convosco. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi, ora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux.
Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada sempre Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marte, assisti benignamente os vossos servos. E fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Para todos vós, irmãos, e para todos que rezaram connosco através da internet, uma santa quaresma e um dia muito abençoado pelo Senhor. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.